pergunta respondida e surgem mais duas. Espera! Pai! Tem algo acontecendo. Seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur? Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas, o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldur não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano para nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente está tão perto do fim. Sim. Nós estamos.